Daqui a pouco, ritmo acelerado na Marquês de Sapucaí. A avenida está sendo preparada para receber o Carnaval 2000. E o Carioca já botou o bloco na rua. Em Ipanema e no Jardim Botânico, o domingo foi de alegria e reverência. Cuidado, criançada, quando for a hora de brincar. Opa! Brincar de soltar pipa é legal, mas pode machucar. Se a pipa fica presa no fio da light, acredite, é melhor deixar pra lá. Então eu faço outra pra brincar. Opa! Brincadeira de criança, como é bom. Atenção, criançada, se a sua pipa ficar presa na rede elétrica, não tente pegar. Você pode acabar levando um choque. Duas revistas e um café expresso, R$12. Calça caqui, R$48. Sapatos, R$85. Ser o primeiro a perceber que seu zíper está aberto não tem preço. Existem coisas que o dinheiro não compra. Para todas as outras existe Mastercard. O mais aceito em todos os lugares, até em bares. Gostou dessa cesta? Você vai conhecer uma ainda melhor. Cesta do Cidadão. O governo do estado está fazendo o maior programa social do país. Ele garante todo mês R$100 para as famílias carentes comprarem alimentos. Basta a família manter as crianças na escola e com a vacinação em dia. Gostei. Parece um jogão de basquete. Você faz a sua parte e o governo do estado faz a cesta. Programa Cesta do Cidadão. Alimentação e cidadania na mesma mesa. Ó, hoje, segunda-feira, e você já tá aí com essa cara estressada, cansada, ninguém aguenta mais. Ai, meu Deus, vem saber as dicas aqui no Mais Você pra não cair nessa, não, tá bom? Ai, vamos recortar a camiseta também pra fazer um carnaval bem alegre, assim? Glorinha Calil? Isso aqui é imperdível. Chocolate recheado de coco. Ai, uma receita. Isso é segredo, hein? Segredíssimo. Segredo de Miriam. Ah, agora vai ser. Depois do vídeo show. Vai ser, né? Não vai perder.